Linda princesa, salve! Boa noite. Obrigado aí pelo like. Tudo bem? Bora. Pegar um rango ali antes de eu começar a pescar. Eu preciso descobrir qual que é o E aqui. Não. Vou pescar lá do outro lado. Salve Game Expert, beleza? Seja bem-vindo aí, boa noite. Botou aquela música, tá nervoso? Vai pescar. Verdade. Pá, escapou aqui. O controle tá meio sensível aqui, mas. Gabriel, oficial Gabriel. Beleza, Gabriel? Como é que você tá? Ó, Val, boa noite, Val. Seja bem-vindo aí.
Chinelada no joinha, valeu, Val. A Val cumprimentando a galera toda aí. Aí sim, Gabriel, aí senti firmeza, hein? Estou ótimo. É bom de se ver falar isso, hein? Vou cumprimentando a galera toda aí. Galera, tô meio perdido aqui porque faz tempo que eu não jogo esse jogo. Mas eu vou trocar isca aqui. 10G. Evite o caps lock, por favor, Gamer Expert. Galera, fica à vontade aí, todo mundo aí tem conteúdo, beleza? Gabriel tem conteúdo, Val tem conteúdo. E eu esqueci de compartilhar a live aqui. Só um minutinho aí que eu vou compartilhar a live aqui, beleza? Não de boa, expert, a gente só avisa só pra não evitar, né? E aí pessoal, como é que foi o dia de vocês aí? Tirar uma carpa aqui agora, né? Será que a gente tira? Vamos ver. Deixa ela puxar ali direito. Eu tô nervoso? Tô nada. Agora eu tô pescando é por esporte mesmo. Cara, aquela vi a bichinha ali vai ficar mamando a isca ali, não vai fisgar. Não sei se dá pra vocês ver daí, mas ela tá, ó. Tá só brincando ali com a boia ali, ó. Fisgou. Eita, vem pro papai. Bonito, hein?
Tá nervoso? Vai tomar uma cachaça. Não é isso, ó, meu controle tá zoado. E aí, Barba, beleza? Seja bem-vindo aí, meu amigo. Como você tá, Barba? Tá tranquilão? Eita! Tô tranquilo também, Barba. Graças a Deus tô. Pegamos uma perca aqui. Mano, eu tô em live, eu não vou responder zap de ninguém. Agora não que eu tô em live. Zap agora só respondo da minha mulher. Tá melhor, cara. Graças a Deus ele tá melhor. Ontem, nossa, deu um trabalho ontem, hein? Ontem tudo que comia voltava, velho. Tudo que comia voltava, a noite inteira. Eu nem dormi a noite. Não consegui dormir. A febre alta. Obrigado aí por perguntar. Eu não sei, cara, o que ele tem ainda. Porque hoje também ele teve um pouco de febre ainda de dia. Então não sei se é uma virose, que raio que é. Talvez pode ser saudade da Bia, né? Que ele vê a Bia como mãe, né? Então, pergunta dela. Pode ser isso também, saudades, né? Escalo, pardelha. Não levei porque não adianta você levar. Criança, quando você tá com febre, você tem que levar depois de 3 dias. Então, os 3 dias você tem que ficar mantendo em casa. Não, ele não toma café. Ele gosta do meme, quero café, isso aí ele gosta do meme. Mas ele não toma café. Toma leite com Nescau. Valeu, valeu, obrigado aí. Não. Eu acho que eu vou trocar. Não coloquei o Barba. Nem tive tempo hoje de mexer com o meme, velho. Tem um meme que eu quero falar, colocar aí também, que o cara fala assim.
Toma cachaça, cara. Toma cachaça, sabe? Não coloquei também. Liguei o PC agora, tarde. Fiz uma live aí de Eurotruck. Oi, Bruna. Tudo bem, Bruna? Seja bem-vinda. Boa noite. Tô bem, Bruno. Tô bem. Quer dizer, estamos indo, né? Pra onde eu não sei, mas estamos indo. E tu, Bruna, como estás? Pegar equipamento 3. Equipamento 3, nós vamos buscar carpa agora. Buscar carpa lá no meio do mato. Deixar ela de lado aqui. Meu menino tá dodói, Bruno. Vai dar merda, vai dar merda, vai dar merda, vai dar merda, vai, vai dar merda, vai dar merda. Então, Bruno, eu não sei se é alguma gripe, alguma coisa. Uma virose. A gente não sabe, né? Vai ter que esperar uns dias aí pra ver se vai melhorar. Se melhorar. É 3 dias eles dão, né? Que no caso amanhã se continuar com febre, aí você pode levar no pronto-socorro. Mas antes disso, não. Nesses 3 dias você tem que controlar em casa. Chega lá, ele fala, ah, volta pra casa, dá dipirona e espera 3 dias. Se não passar, você retorna. Mas aí minha mãe fez uns chás aqui de erva pra ele. Aí parece que ele deu uma reagida. Tá melhor. A Chica tá bem também. Tá bem. Chica, a gente conversou bastante hoje. Entramos no possível acordo aí. Ela tá bem também. Tá. Graças a Deus tá tranquilo. É, acho que é saudade da Chica, ô Bruna. Saudade dela, Chica. É. Ele ha admirado la Chica como tu madre, entendeu? Cara, fala a verdade. Pra você casar na igreja, só se for novo, velho. Porque você casar na igreja hoje tem que ter grana também, né? Aí você casar no cartório, que nem a gente vai na igreja evangélica, né? Então, como a gente vai na igreja evangélica, a gente pode casar na igreja evangélica. Mas você não pode fazer festa, essas coisas assim, não. A gente já tá velho pra isso também. A não ser que tivesse uma renda boa também.
É, tem que garantir a mistura, né? Oi! Você que tá chamando eu? Tô pescando sim, velho. Eu não vou falar seu nick. Salve, Guizão, beleza? Cara, eu acho que eu vou ter que jogar uma serva aqui, hein? É zoeira, amigo, ô Bruna. Eles um Peralta, zoeira. Eles um Nino Peralta. Compreende? É, mas eu li antes, velho. Quer dizer, não é que eu li antes, é porque o boot aí já silenciou. Ah, já foi pausado de novo aí, ó. Na hora que ele entrou, o boot silenciou ele já, eu já vi. O boot silenciou pelo nick, né? Ele não tinha falado nada. Olha o peixinho, olha o peixinho, olha o peixinho, véi. Essa porra. Me gusta pescar muito, Bruno. Me gusta pescar muito. Aqui só pega carpa. É que tá no horário, eu acho que não tá no horário de peixe legal mesmo. Ó, mas pega, tá vendo? Ó, uma carpa, ó. Carpa cruciana. Pega sim, velho. Tá de tarde, pega. Eu vou trocar o equipamento aqui.
Essa aqui não tá com. Essa aqui não tá dando nada, não. Melhor no molinete, na carretilha. Beleza, Bruna? Você já sabe onde ele tá, Bruna? Será que a gente pega alguma coisa? Vou trocar aqui o equipamento. Cara, meu controle tá horrível, ele não tá. Olha. Meu controle tá ruim. Por isso que o Neurotruque fica. Meu truque fica puxando o controle pra lata. É por causa disso. O controle tá ruim, tá puxando pra esquerda. Cid, como funciona esses lotes? Esses lotes é grátis, cara. Só você clicar no link aí e mandar. Só que tem que juntar uma porrada de lotes aí pra mim poder juntar um dinheiro. Cada lote que você manda é alguns centavos que você envia pra mim, entendeu? Isso depende da quantidade das pessoas. Tipo, temos 4 pessoas na live. Então, dessas 4 pessoas, se você mandar um loot, eu vou receber aí acho que 2 centavos. Quando tem uma pessoa, 2 pessoas, se você mandar um loot, eu recebo 1 centavo, entendeu? Vai dobrando conforme a quantidade de pessoas tem na live. Aí, pra live que tem 20, 30, 70 pessoas assistindo, compensa. A gente cadastra aí, né? Um centavinho hoje, um centavinho amanhã. Um dia a gente junta um. Aí você vai lá e manda e sua mensagem aparece aqui na tela da live, né? Não sei se você já viu. A maioria das pessoas aí já viu já. Ah, esse peixe tá de sacanagem comigo, né? Não, o cara não precisa. Você não paga nada pra mandar. Você escreve sua mensagem lá, envia. E a mensagem vem, entendeu? Dali uns minutos, só a mensagem aparece na tela. Não paga nada para enviar. Beleza, princesa. Volta sim.
Eu não sei se eu chamo de princesa ou se eu chamo de linda ou de linda princesa. De qualquer forma, o Nick me complica, essa minha mulher ver. Valeu, Rose. Valeu pelo like aí, Rose. Seja bem-vindo aí. Boa noite. Eu queria aumentar a altura da boia, só que eu não tô achando onde que eu aumento. Tudo bem, Rose? Graças a Deus, e com você? Ah, escapou. Que susto, filho. Nossa, o pai tá jogando no escuro. Você veio do nada e pulou na minha frente. Você tá bem? Deixa eu ver se tá com febre. Vem cá. Não tô com febre. Tá com febre não, né? Tá dando dói barriga, cabeça? Não. Oi? Pode tomar. Pode, só não pode tomar muito, tá? Tá, só não pode tomar muito de uma vez, tá bom? Só um pouquinho. Toma um pouquinho, espera um pouco, toma mais um pouco. Isso não faz mal. Cid, até eu me assustei. Não, eu tô jogando aqui no escuro, velho. Ele chegou aqui. Deu um pulo em cima de mim aqui do meu lado. Você não tá esperando? Eu tô com o headset no ouvido, ouvindo o barulho do lago. Pelo menos tá brincando, né? Tá brincando, tá bom. Melhor ver brincando do que amuado quietinho nos cantos. Esses peixes estão de sacanagem com o pai, né? Bruna, perguntei pra Cid, cadê a esposa e você já apareceu. Você clicou no link que tá aí? Deixa eu ver. Acho que eu não entrei no Lúcio, eu não entrei, nunca não ativei. Pera aí.
Acho que eu não entrei, eu tenho que entrar pra ativar. Tenho sim, Rose. Tem um menino de 4 anos. É que ninguém manda loots quase, né? Então. Beleza, eu vou ativar já. Vou fazer um teste e vai aparecer na tela aí. Vou mandar o áudio. Pode tentar agora, se quiser. Pode tentar mandar o loot agora ao Game Expert, se quiser. É bom que você já me avisa se vai. A enfermeira do mal, salve, salve, enfermeira do mal. Tudo bem? Tudo na paz? Galera, enfermeira do mal aí tem conteúdo também, beleza? Quem quiser tá dando uma passada lá, fortalecer. Não, Rose, a Bruna, eu e a Bruna somos amigos. Quando eu tive a oportunidade de namorar a Bruna, ela não quis. Aí depois ela quis me namorar e eu não posso. Que agora eu já tô namorando, já tô compromissado. Escapou. Eras um tico. Ah, então é a sua internet que tá ruim, não é? Você tem que esperar lá na parte. Você tá no celular? Se tiver no celular, você tem que colocar... Para modo navegação, modo computador, né?
Tem mais alguém aí que pode estar pelo PC aí para tentar mandar o load para mim, por gentileza? Ou pelo celular mesmo, é só colocar. Mas se tiver o e-mail, né? Se, que a mensagem vai para o seu e-mail, do seu e-mail você confirma, se você não tiver cadastrado lá. Você conseguiu mandá-lo, ô Rose? Galera, se estiver no celular, vocês têm que colocar modo navegação para computador, né? Deixa eu trocar o link aqui. Vamos ver se eu trocar o link seu. Se dá certo. O link de vocês aí na descrição é o mesmo, entendeu? Esse link aí, ó. Eu vou trocar o link aqui agora, pera aí. Vou trocar o link aqui para receber, entendeu? Copiar. Isso aqui. Propriedades. Final 22. O link para vocês mandarem é o mesmo. Ó, troquei o link aqui agora. Agora eu vou executar um teste. Sobreposição de teste. Sobreposição de teste foi. Agora, se quiser tentar de novo, troquei o link para receber. Ah, está no notebook, Rose? Então, tenta mandar agora para ver. Só que é assim, Rose, se você não tiver cadastro na Lutz, você vai resolver o captcha lá, colocar sua mensagem, entendeu? Aí ele vai enviar para o seu e-mail. Você vai ter que ir lá no seu e-mail que você colocar, ele vai pedir seu e-mail. Você vai lá no seu e-mail e confirmar. Depois que você confirmar, cai a mensagem envia. Acho que eu vou trocar de lugar, que esse lugar aqui não tá virando nada não. Isso que eu falei, agora no meu cantinho. Está ao contrário aqui agora. Tem invertido.
Arroz cearense, cabeça chata. Que só cabeça chata é bacana pra caramba, mas são bravos que só. Pode sim, ô gamer. Esquenta a cabeça não, velho. Preciso resolver esse negócio do loot também, que o loot anda tendo problemas, entendeu? Ô Guizão, esse aqui é de PC, né? Esse é de PC, tá de graça na Steam, galera. Esse jogo aqui tá de graça na Steam. Esqueci de falar pra vocês. Aqui eu tenho que aumentar a velocidade da boia. Salve Nasser, beleza? Como que aumenta a velocidade aqui? Rede grava, vibração, compensação, zoom, painel, captura. Cadê a altura da boia? Ah, é mais ou menos. Isso é com 1,70. Beleza, Nasser? Vamos colocar 80 aqui. 1 metro é muito. Ainda não casei, esperando meu príncipe. Baixei o 10 genes. Qual 10 genes? Príncipe não existe. O máximo que você vai encontrar é um sapo disposto a te amar e aceitar os seus defeitos. Concorda ou discorda? Ah, o Dark Side, Genesis. Mas ele tá de graça ou não? Tá de graça não, né? É comprado, né? Você pode fazer encontrar um chiquito e dar um talento nele, Bruno. Fazer dele um príncipe. Encontrar um sapinho disposto a te abar. Tem alguém sendo calado toda hora aí, ó. É o Guizão, porque escreve com letra minúscula, velho. Ele tá escrevendo com letra maiúscula. O chat tá pulando muito, eu não tô vendo.
Qual foi a pergunta honrosa? Deixa eu ver aqui. Homens são todos iguais. Mulheres também são todos iguais. Homens são todos iguais. Todos têm dois braços, duas pernas, olhos. Mulheres também. Qual que é a sua pergunta, Rose? Desculpa, eu pulei, não vi. Deve ter pulado. O Guizão, Strilnavs é um bot, ele é para evitar as coisas que geram spam. Tipo, se você falar palavrão, ele te silencia. Se você escrever com letra grande, maiúscula, ele te silencia. Vou abrir um game, beleza. Quanto tempo você é casado? Quantos anos você tem? Quanto tempo você criou? Eita, tudo isso? FBI? Eu tenho 18 anos, fui casado 7 anos, sou pai solteiro. Estou me envolvendo agora com outra pessoa aí. Estou envolvido. E meu canal tem 1 ano e meio, eu acho. O canal foi. Meu primeiro vídeo foi dia 18 de setembro de 2018. É, vai dar um ano e meio quase. Quer dizer, já tinha já o canal, mas eu nunca postava nada, né? Era só pra. Criei por criar. Na verdade, eu criei para criar na Google, né? O Gmail, mas eu não criei na para mexer com o YouTube. Ela tem conteúdo. Ela tem canal, mas ela não. Ultimamente ela tá parada, mas ela tem sim uns vídeos lá. Oh, até que enfim. Pera aí, deixa eu tirar essa parada daqui. A Bruna tem conteúdo aí também, ó. Se eu olhar no destaque aí do meu canal aí, vai ter destaque aí, chama Bia Cid Oficial. É ela. Na descrição aí tem o link dela também. Aproveita e se inscreve lá. Se inscreve lá na Bruna também. Botar um pouquinho mais de freio aqui porque o bicho tá querendo brigar.
Não sei se eu sou bonito. Depende de quem olha. Eu acho que não. Ó, 1,5 kg. Aí sim, hein? Eu acho que a beleza não tá. Tem gente que preza a beleza exterior e, e não olha a interior, né? Eu acho que o que vale é a beleza interior. Se você tem bom coração, se você é fiel, se você é honesto, se você é sincero, eu acho que é o que vale. Que adianta ser bonito, ser o tesouro por fora e por dentro não ter nada, ser oco. É claro que eu não estou generalizando, né? Porque tem gente que é bonito por fora e é bonito por dentro. Mas tem muita gente que é um príncipe por fora e por dentro não vale nada. E tem gente que é um sapo por fora e por dentro é pior ainda também. É, tem um quadradinho da webcam que eu uso às vezes. Conquiste quem sabe, conquistar quem? A Bruna já me viu por webcam e já me viu pelo vídeo. Pessoalmente não, mas ela já me viu aqui na live. Eu usando webcam. Já me viu o vídeo gravado aí. Feio pra caramba, fala aí, Bruna. Tá totalmente enganada. Sou lindão por dentro, né? Por dentro sou lindão. Sou uma ótima pessoa. Pergunta aí pra Bruna, ela te fala. Ah, escapou, velho. Era um Lúcio. Ah, eu vou pegar ele. Vou buscar. Eu acho que eu sou lindão, pergunta pra Bruna, ela te responde. Ela já viu aí meu vídeo aí já. Já me viu na webcam. Salve, Rogério, beleza? Agora não, mano. Agora tô desprovido de beleza. Tô
sem camisa. Tá de boa. Ó, Lúcio. Aê, vem pro pai, filhote. Não é o Lúcio, não, é uma escala. Ah, é o Lúcio mesmo, 1.200. Hello World. Eu disse que tem o quê, Bruna? Que tem chula? Chulé não tem, não. Graças a Deus não tem chulé, não. Ah, mulher. Não, mas você, como mulher, você pode dar sua opinião também, ué. Salve, Bilzinho, beleza? Galera, Bilzinho aí tem conteúdo aí também, ó. World Game tem conteúdo. Jogo relaxante, isso aí. A beleza está nos olhos de quem vê, Rose. Um pode achar que sim, outro pode achar que não. Depende do que cada olho vê, entendeu? Vem pro pai, fião. Vem pro pai que... Tem que fazer esse peixe cansar. Ah, vai estourar minha linha.
Lúcio, quase 2 quilos. Vamos bater o recorde semanal aí. Vou reduzir aqui. Pessoal que tá chegando aí, seja bem-vindo aí. Fica à vontade aí. Bater papo. Vou jogar um fresco fire, barba. Isso aí. Eu sou um cara que elas não cobiçam. Ainda bem. É sério isso, Bruna? Não, pô, você vai. Se eu deixar você aqui agora, você vai. Só que eu ia tirar o peixe da outra linha. Morta aqui. Aqui tá dando mais peixe que lá, você viu? Onde eu tava lá não tava dando nada. Aqui tá um spot bom pra peixe hoje. Tá vindo bastante luz, ó. Deixa ele puxar ali que eu vou tirar ele dali. Escapou aí. Tava assim, ô Rose. Tava muito preocupado, muito nervoso, muito irritado. Quer dizer, eu não tava irritado, né? Mas eu tava meio preocupado. Por mais que eu não consiga... Por mais que eu tente esconder, eu não consigo esconder... Eu não consigo esconder as emoções. Se você me conhecesse pessoalmente, vocês iam ver só. Eu sou um cara que se eu tô em qualquer lugar, se eu não gostar de uma coisa, eu não consigo disfarçar. Você já vê na minha cara, no meu olhar, que eu não gostei daquilo. Se eu não gosto de uma pessoa, eu olho pra pessoa e falo, não vou com a cara dessa pessoa. Não adianta forçar a amizade, porque não vai. Não encaixa.
Salve, Will, beleza? Boa noite. Obrigado pelo like aí. Tá em dúvida entre você e a outra Bruna. Quantas Brunas existem, hein? Agora são duas Brunas no meu pé. Que coisa, hein? É brincadeira, não leva a mal não. Não, ela chama Bia, Beatriz. Ela chama Beatriz, Rose. A Bruna é igual o Shrek. Que tipo de cavaleiro é você? Um tipo único. Eu sou um tipo único de cara, pena que as mulheres não dão valor. Eu sou um cara que eu nunca traí, sou fiel, sou sincero, sou honesto. Relacionamento, a prioridade é a mulher. Só que nem elas não valorizam. Só valoriza os caras que não prestam. Nunca traí, eu sou, odeio traição, sou contra. Traição pra mim não tem perdão. Traiu, acabou. Eita, falando assim sem me ver antes. Amanhã eu tô na Mixer, ô Barba. Ô Rosé, tem vídeo meu aí, ó, no canal, com meu, eu aparecendo aí. Ô, então, você tem que baixar o ETSFS, velho. Escreve lá no Google, lá, ETSFS. Tem que cadastrar lá e baixar o app.
Às vezes não é questão de valor, né, Bruno? Às vezes é, sei lá, tem vários motivos, né? Tipo, a mãe do meu filho, eu fui morar com ela. Morei 2 anos antes de casar. Morei 2 anos com ela antes de casar. Depois a gente casou. Foram 7 anos de casado. Quer dizer, não é questão de. Pretendo casar sim de novo. Mas primeiro eu tô aguardando pra ver se. Vai dar certo porque eu tô meio enrolado, entendeu? Salve, Deusinho, só na pescaria. Quando eu for casar dessa vez agora, a Bruna vai ser madrinha, hein? A Bruna vai nos dar uma passagem pra Los Angeles com tudo pago. Salve Beto, beleza? Vou jogar uma pedra aí e espantar os peixes, beleza, Beto? Seja bem-vindo aí. Sei lá, Bruna, pode você quiser. Meu celular tá com BO aqui. Quase caiu ainda. Pra onde você quer, Bruna? Me dá a passagem pra eu ir com a Chica passar a lua de mel. Já que você vai ser madrinha. O peixe tá tirando onda com a minha cara. Tava puxando. Tem que pensar na lua de mel, né? Alô, você. Garotas do meu Brasil varonil.
Vou ver seus vídeos, Cid. Beleza, Rose. Você vai encontrar um vídeo meu lá, vai falar, vai voltar aqui e falar, Cid, você é feio. Mas como eu digo, a beleza tá nos olhos de quem vê. Vou ter que abrir uma live de paquera, velho. Tô prometendo, eu prometi abrir uma live de paquera aí pra galera aí, mas ainda não abri ainda, eu vou abrir ainda um dia. Pra galera começar a paquerar aí. Vou ficar aqui só lendo o chat. Que isso, tiozinho? Que eu tenho cara de maloqueiro? Você é loido? Se você me menospreza, velho, me joga lá embaixo. Aí você joga minha moral lá embaixo, né, meu? Ah, a Bruna vai aparecer sim. A Bruna tem que aparecer, hoje tem que aparecer. Mas só que na hora da live eu falo, ó, a Bruna ali tá. A Bruna e o Word tá fora de cogitação ali. Oi, amor, vem aqui, pai. Tá penteando o cabelo? Vem aqui. A voz deu pra você pentear? Manda um oi pro pessoal aqui. Fala, e aí, galera? Acende a luz. Você sai e se apaga. Aí eu falo, ó, Bruno e o Word aí tá fora de cogitação, hein? Falar, o Beto tá disponível. Biozinho tá disponível. A Rose tá disponível. Só a Bruna e o Word que não. Oh, tá pintando minha barba? Pintinha meu bigode. Me filho do bigode do pai. Vai devagar, né? Pra não machucar. A barba. Só um pouquinho. Obrigado. Ah, é, você é casado, né? É só não aparecer na live. Aparece, dá o like e fala, ó. Tô de fora.
Como assim eu apareço com os... Eu pareço com o Cid se você fosse maior? Se eu fosse maior? Você parece comigo? Ô, falando em parecer comigo, eu tô correndo o risco de ser preso aí qualquer hora, sabia? Por ser confundido. Sabe aquele cara que matou... Tem um cara que matou a família lá no ABC lá? Velho, vocês procuram a foto lá. O cara parece comigo, velho. Isso aí é doido. Ele chama Jonathan. É sério, não tô brincando não. Meu irmão mandou a foto pra mim ontem. Ele falou assim, ó, Cid, cuidado pra você não ser confundido. O cara chama Jonathan e ele é igualzinho, igualzinho. Carbonizaram uma família no. Umas meninas no ABC Paulista lá. Escreve lá, é. Suspeito da vítima carbonizada no ABC. Essa semana, dia 24. Dia 14, quer dizer. Vocês vão ver só. Quer ver, Word? Eu vou mandar pra você no Zap, Word. Você vai ver. Pera aí, Word, que eu vou mandar pra você. Meu irmão que mandou pra mim, velho. Sem zoeira. O cara chama Jonathan. Ó, testemunha dá detalhes sobre a morte da família carbonizada. A mulher informou a polícia que viu o Flávio Gonçalves. Na condução do veículo, horas mais tarde foram encontrados três corpos queimados. E o cara suspeito parece comigo, velho. Você é doido? Mandei lá, Word. Você vai ver. O nome do cara é o Jonathan. Você vai ver. Até meu padrasto viu na TV, ele falou assim, ó, se você tivesse pra rua, fosse um bandido, alguma coisa, a gente ia pensar que era você. Igualzinho, né, Word? Você é louco. A sobrancelha, a boca, o dente, o zóio, meio pequenininho, sabe? Tudo igual, velho. Pera aí, galera. Quer ver, ó? Deixa eu abrir meu zap aqui. Deixa eu pegar uma foto aqui.
Quer ver? Vou pegar uma foto que tem eu. E eu vou mostrar a foto que tá o cara. Pra vocês verem. Como é que eu vou exibir aqui? Exibir. Ah, vou mostrar a foto eu com o meu filho aqui, beleza? Aí depois eu mostro. Cara, só pra vocês matar a curiosidade, beleza? Vou criar outra captura de janela aqui pra capturar as duas. Se eu conseguir capturar. Ah, do WhatsApp não vai capturar. Vou mostrar a tela então, beleza? Deixa eu remover aqui. Captura de tela. Ó, esse aqui é o cara que tá no WhatsApp. E esse aqui sou eu. Esse aqui sou eu e esse aqui é o cara que tá preso. Que matou a família. Você é louco, velho. Viu aí? O cara chama John, eu chamo Sidney. Mas nossa, é muito igual, velho. Você é louco. Não, o Johnny tá sendo uma pinóia. Mas eu coloquei já, pô. Acabei de colocar.
Quase morreu, quase. Não sou eu não, pô. Vai embora achando que sou eu. Não sou eu não. Sou honesto, pô. Sou evangélico. Acabou o amor. Acabou o amor. Era uma vez uma paixão. Cadê a Bruna? Não tá aí não? É sério, velho, dá até medo. Enquanto esse cara não for pego, dá até medo de sair pra rua. Você falando sério mesmo. Pô, a polícia pode me parar na rua e achar que sou ele, né, meu? Aí, galera, vamos lá no link da Bruna lá, ó. Temos cinco pessoas na live. Vamos lá nesse link aí, deixar o like pra ela lá. Eu fui o primeiro a ir lá em tudo isso. Tudo que Deus faz é perfeito aos nossos olhos. Balada Rock and Roll, 38 minutos. Ó, vídeo novo aí. Bora lá, galera. Deixa o like pra Bruna lá e deixa o comentário também pra validar o comentário, beleza? Bora lá, galera. Deixa o like lá pra Bruna lá. Eu fui o like 53. Quero ver quantos likes ela vai ter lá, hein? 53 é pra ter 58 likes. Tome 5 na live aí. Deixa o comentário também pra validar, beleza? Rose, não sou eu não, Rose. Eu tô falando que o cara tá foragido, o cara parece comigo. Entendeu? O cara tá foragido, ele parece comigo. E ele. Meu irmão que mandou pra mim tomar cuidado, porque o cara assassinou uma família no ABC Paulista ali. Carbonizou umas meninas. E ele tá fugido, ele aí eu tô. E meu irmão falou, ó, cuidado que parece você o cara. Eu não sou fugitivo não, pô. Você viu o nome do cara? O cara chama Jonathan. Eu chamo Sidney. Eu tenho filho pra criar, meu filho tem 4 anos. Você acha que eu vou ficar essa vidinha aí? Assim. Morrer todo mundo vai um dia, né? É, a Bruna vai me levar pra Dubai. Salva eu, Bruna.
Ela tá pensando que sou eu, Bruno, cara. Que isso? Eu tenho bons álibis. Eu faço live todo dia, ó. Na hora que aconteceu o crime, eu tava aqui em live. Foi eu não. Só puxar meu histórico aqui, ó. Vamos para Dubai nós três, eu, a Bruna e a Bia. A Bruna vai de chofer. Vai de guia. A Bruna vai de, como fala? A Bruna vai de dubladora. Quando a gente não souber falar a linguagem, ela fala pela gente. É tradutora. Era uma vez um amor. Beleza, Word. Rose, você acha que se fosse eu estaria aqui, parado aqui, fazendo live? Se fosse eu ia fazer o que eu fiz aí, mostrar essa foto? Só raciocinar, né? Duzentos e cinquenta, mas 250 é fraco ainda, hein? Lançamento, potência, conjunto, seleção rápida, delícia, seleção rápida. Ah, eu tenho. Eu também, daqui a pouco eu vou sair já, galera. Pôr meu filho pra dormir. Se ele tiver melhor, não tiver febre à noite, amanhã ele tem creche. Ele vai pra creche amanhã. Acho que eu vou deixar ele mais um dia em casa. Valeu a pescaria de hoje.
Pegamos aí 100 peixes. Sem nada, pegamos só 17 peixes só. Deixa eu mandar um zap aqui rapidão. Já tá na hora. Salve Dudu, beleza? Galera, só um minuto, eu vou tomar uma água aqui, beleza? Tomar água no banheiro. Nossa, tá muito calor. Vou deixar uma música rolando pra vocês aqui enquanto isso.
feia aí, pessoal. Vou deixar a música de levinho, rodando de levinho, vamos ver. Bora pescar que nós temos que garantir a mistura. E aí, Duduzinho, beleza, Duduzinho? Acabou não, Bruno. Eu fui pegar uma água, fui no banheiro. Rosa foi, a Rosa ficou com medo. Pegamos um aqui, ó. Aquele meio. Tô de ida, até mais, Cid, eu vou dormir, que amanhã tem futebol das 8 às 9. Beleza? Boa noite pra você aí, bom descanso. Obrigado pela presença aí, pela força. Tomando uma água aqui para muito obrigado, viu, moço? Bomif, obrigado pela sua inscrição. Seja sempre muito bem-vindo ao nosso humilde canal. Opa, temos um novo companheiro aí.
Bomif TV, valeu Bomif. Tava fisgado aqui, deixa, hein? Carpa de bela. Ó, Bruno, esse peixe aqui é assado, hein, Bruno? Sentir a brisa da manhã é bom. Muito obrigado, viu, moço? Luiz Souza, obrigado pela sua inscrição. Seja sempre muito bem-vindo ao nosso humilde canal. Valeu, Luiz Souza. Obrigado aí pela inscrição aí. Tamo junto. Seja muito bem-vindo sempre aí. E aí, tá muito calor na região de vocês aí? Tá no Brasil inteiro, calorzão? Aqui tá demais. Vou pegar um pra tu, ó. Deixa só ele fisgar ali que eu já pego.
uma carpa, hein? Quando fica desse jeito aí, é uma carpa pra mais de meio quilo. Capô, hein? Vamos usar larva agora. Usar verme. Tem que ficar com vermes. Deixa eu servar aqui, peraí. Sempre bom seguir adiante. Isso aí, Bruno. Já tá preparando já? Salve Ninja, boa noite! O atum virou! Beleza Ninja, seja bem-vindo aí! Quero o atum! Atum é o peixe que cai do 10º andar de um prédio fazendo barulho surdo, é o atum! Que ele cai fazendo atum. Muito obrigado, viu, moço? Não é sardinha não, pô. Peguei Lúcio. Lúcio e capa. Se tivesse no fish implant, tinha pegado picão verde. Ah, uma tank, ó. Quem gosta de tank? Thank you.
Fish Plant você pega muito picão verde. Pra mim faz tempo que eu não pesco lá no Fish Plant. Picão verde é pra formar dinheiro, porque ele é bem caro. Picão verde. Pra formar dinheiro você tem que pegar picão verde. Ah, meu controle, é doido, velho. Tem que pegar picão verde e turbina. Esse lago aqui é mais para farmar dinheiro. Qual peixe? Picão verde? É sério, pô? Não conhece picão verde, não? O nome dele é estranho mesmo, né? O nome dele é meio machista, né? Mas é o nome do peixe, é picão verde. Vou mostrar pro seu picão verde. Quando eu estiver pescando peixe. É que nem o picão aquela planta, tem um picão branco e um picão preto, você já tá mostrado de picão? Sabe aquelas plantas que tem um espinho? Que parece um... É um espinhozinho que fica tipo carrapicho, sabe? Chama picão. Tem o branco, tem a flor, tem um, é o preto e tem o branco. Da flor branca. Então fala chá de picão. Já tá mostrado de picão? É sério, pô, pesquisa no Google pra você ver. É uma planta, chama picão. Tem, tem o branco e o preto. Às vezes quando a pessoa tá doente, tá lendo, ele fala, ah, dá chá de picão preto. Vou te fazer, faz banho de picão branco. Contar ictérico, meio amarelado. Vocês são novos, né? Vocês não é... Quem conhece mais aí é o pessoal mais antigo, né? A gente que é mais velho, assim, conhece. Eu tomei muito chá de picão. Cada inimigo tinha. Tomava o chá e tomava o banho. Catava um monte daquele lá e fervia. Jogava. Só que é pra tirar o amarelão. Não se vá, não me abandone, por favor, eu sei você, vou ficar louco. Vai não, Bruna, besitos, mas não te vás. Bruno, obrigado então aí pela presença aí, desculpa aí a brincadeira, alguma coisa, tá? Não me leve a mal.
Manda um abraço pra você, que Deus abençoe a sua noite. E prepare para você um ótimo dia amanhã, com muita paz, muita tranquilidade. Um beijo no coração. Tamo junto. Tamo junto, minha irmã. E eu também, né? Já eu vou encerrar, já, eu acho. Já não tá pegando mais nada aqui. Onde esse jogo aqui é isso, né? Você começa a pegar bastante, você viu? Peguei bastante, depois para. Aí tem que ficar aqui jogando, esperando. Obrigado, Bruna, pela presença aí. Deus te abençoe, tá? Deus abençoe você aí, o seu dia, a sua noite. Um ótimo dia pra você amanhã aí. Beijo no fundo do coração aí, tamo junto. Próxima live desse jogo aqui eu vou pescar no outro lado. Só que lá tem que pagar pra entrar. Ah, Bruna, obrigado por ter curtido a página do grupo lá, tá? No Facebook. Mandei até uma mensagem pra você lá. Não sei se é, você viu. Salve Copa, beleza? Boa noite. Seja bem-vindo aí. Tudo tranquilo? Tudo na paz? Vou trocar o equipamento aqui, tá osso pra ficar agora. Tranquilo, Copa? Como é que tá? Tudo pela ordem? Oh, escapou de novo.
Cara, meu controle é ruim de posicionar, ele tá puxando muito pra... Pra esquerda. Aí, ele mexe, você mexe um pouquinho, já... Quer dizer, ele tá puxando pra esquerda agora, parece que ele tá puxando pra direita. Capô, de novo. Hello, Outman. How come? You're okay? Your music is very old. Very old. Eu não entendi o que ele falou. O que é very old? Eu não sei tudo em inglês. Welcome to my channel. Seja bem-vindo. Bem-vindo. You habla Spanish? Hablas Spanish? Espanhol? Depende do inglês dele, tem inglês que fala Spanish, tem inglês que fala espanhol. Tem inglês tradicional e o inglês europeu, né? Eu acho que ele disse que a música deve estar legal. Alguma coisa assim. Vai longe. Que beatbox também. Que faz beatbox também.
Caramba, cadê os peixinhos sumiu, velho? É, cara, parou. Pegou 20 peixes e parou. Tem uns peixes beliscando ali, mas não quer vir, não. Eu acho que eu vou dar uma encerrada. Meu menos peixe. Ih, velho. É, vamos encerrar aí, né? Já tá dando 2h30 de live aí, tá bom. Não tô vendo mais nada, né? Deixa eu recolher essa vara aqui. Até a próxima hoje, valeu, é nóis, tamo junto. Será que nós vamos pegar uma saideira agora aí? Tem um peixe puxando ali, ó. Vai se ligar. Ah, acho que é a saideira, hein? Vamos dar uma olhada. Vamos ver se é a saideira, hein? Uma carpa gível grandona aí. Acho que ele luta todo dia, né, velho? Então, aquela parada lá. Aquela para. Aí, ó, o peixe fisgou ali, ó. Fisgou e desfisgou. Aquela parada lá que eu tava falando lá à tarde lá.
lembra que você falou que ele tava tenso? Então, né? Conseguimos resolver. Conseguimos entrar num acordo. Será que não fale esse acordo comigo, né? Espero que não dê falha, né? É, entregar nas mãos de Deus, né? Agora tá bem, agora parece que tá tudo bem. De tarde foi tudo bem, correu tudo bem, agora tarde. A noite também. Quer dizer, por enquanto parece estar tranquilo. Ah, antes de eu fechar a live eu vou ter que tirar um texto aqui, velho. Se eu recolher a vara não vem nada, aí eu guardo. Aí eu vou lá vender os peixes, que eu tenho que vender, né? Senão eles estragam. Não vai vir nada, não. Nada não, vou lá vender os peixes lá. A gente encerrar, tá dando 3 horas de live quase. O sapatinho. Ai, eu sou o sapatinho. Quanto a gente pegou de peixe aqui? Pegamos 20 peixes, mas acho que não vai dar pra vender na cafeteira fazendo dinheiro. Tô precisando de dinheiro pra ir pro novo lago. Tinha raiva quando eu ia pescar, que eu ia pescar e voltava com 20 peixes, 20, 25 peixes. Né? Eu tava o dia inteiro pescando pra voltar com 20 peixes. Vamos pedir de peixe que tem aqui. Carpa, tem uma só. Não dá pra vender. Perca. Tem 5 peças de perca.
orelha comum, preciso 5 peças, não tem. Tem que comprar equipamento melhor pra eu poder ir pro outro lado, porque lá só tem peixe grande. Já perdi 4 molinetes lá já. Por isso que eu tô nesse lago aqui ainda. Só que eu quase não jogo mais, então. Difícil pra farmar. Vou começar a jogar esse jogo. Temos 282 pratas. Bom, galera, mas é isso aí, beleza? Vou encerrar aqui. Obrigado de coração a todos aí. Word, valeu. A galera tá aí ausente, que eu não sei quem que tá aí, por aí. Se puder dar um oi no chat aí, um joinha pra gente citar o nome. Deus abençoe a presença de todos aí, tamo junto. Valeu, Word, bom descanso, velho. Valeu pela presença aí, é nóis. Amanhã você tá em live, mas eu não sei que horas vai abrir lá. Pode ser que eu apareça, mas pode ser que eu demore um pouquinho. Não sei que horas vai abrir, porque meu filho for pra creche, amanhã vai ser complicado, meu dia. Se ele ficar em casa, dá pra ele ficar vendo, né, a live. Mas se ele for pra creche, se ele tiver bem, eu vou levar ele pra creche. Aí fica meio complicado pra mim ficar assim, né? Mas beleza, valeu aí. Forte abraço aí, no geral aí, tamo junto. Tchau, pessoal. Até a próxima vez. Valeu, é nóis. Ai, pai, para. Ah, tá. Se for pela tarde, que nem. Se ele for pra creche, ele sai. Ele sai 4 horas, 4h20 da creche. Não dá pra me acompanhar. Se for na primeira da tarde de 1h30, eu consegui chegar em casa 2 horas. Das 2 às 4 dá pra me acompanhar. De manhã não dá, de manhã é meio complicado. Beleza, valeu aí, um forte abraço pra todos vocês aí, boa noite, fiquem com Deus, que Deus abençoe o dia e a noite de vocês aí, tamo junto, fui!
O dia que vê uma onça no meio da mata, esturra, agora por porra, e mesmo do pipoco come no pé do ouvido que ela dá um daquele jeito, ha! Fogo treme nas bases, se tiver na hora é perigoso até na calça e o cadáver.